A ideia. Meu elemento lá de São Paulo, elemento chamado Crônica Mendes, ex-integrante do grupo A Família. O cara se deu o desfrute de vir lá de São Paulo pra vir aqui em Brasília gravar um vídeo fazendo a campanha do Dr. Agnello Queiroz, atual governador de Brasília. Só que ele é gravista, que no próprio vídeo dele ele mesmo não sabe o que, que ele quer. Que ele faz um vídeo pedindo a campanha do Agnello e acaba o vídeo pedindo por mudanças. Isso. Pô, se o cara quer mudança, é porque ele quer tirar o governador daí ou não? Com certeza. Então eu tô errado. Tá certo. Tô certo, não tô? Com certeza. Aí curte, mano. O cara quer fazer a campanha do Agnello. Agnello, ele é médico, ele é doutor formado. O mínimo que ele tinha que fazer era ter decência para oferecer uma saúde pública de qualidade pro povo de Brasília. Tô certo ou tô errado? Certo. Se o nome do cara é Crônicas, Crônicas significa história. Ele tinha que saber também, no mínimo, a história de Brasília, a história do Agnello, a história do rap, antes de vir aqui em Brasília jogar a conversa fora. Tô certo? Ou eu tô mentindo? Certo. Hã? A pesquisa do Ibope aponta o Agnello aí um índice de reprovação entre ruim e péssimo. Você sabia disso? Sabia disso, Crônica Mendes? A pesquisa do Agnello aponta que ele tá em 60% de reprovação pela população do DR. Hã? Você sabia disso, Crônica Mendes? Hã? Ele não sabia porque ele não é de Brasília, mano. Se ele morasse aqui em Brasília, eu queria ver ele no hospital aí onde falta ambulância, falta medicamentos, falta médico. Hã? E aí, irmão? Aí você ia saber como é que o bagulho aqui em Brasília é louco. Aí eu queria ver se você ia fazer campanha pra Agnello aqui. Hã? Tô certo ou tô errado? Aceitou. O que tá faltando pra esses rap aí, irmão, é postura, comprometimento. Porque rap não tá aqui pra levantar bandeira de político não, certo, mano? Rap tá aqui pra falar da favela. E se existe favela, é porque existe o político que é corrupto. Saca? Existe o político que não faz uma distribuição de renda correta. Certo, mano? Se existe problema na favela, o problema é o político, que pega o dinheiro e deixa restrito lá só pra ele, só pros ricos. E o povo da favela passa mal. Hã? Tô certo ou tô errado, mano? Acertou. Você acha que é isso que o público do cara quer ouvir da boca dele? Quer que ele sobe lá no palco lá, todo revolucionário, todo protestante, pra levantar a bandeira de político? Hã? Tô certo ou tô errado, mano? Acertou. Ah, mano, dá licença, mano.